Tem gente que não precisa gritar, não precisa insistir, não precisa nem falar para te controlar completamente. Um silêncio, uma demora, uma mudança quase imperceptível e sua mente já começa a trabalhar contra você. Você pensa demais, você sente demais, você reage. E quando você reage, o controle já não é mais seu. O erro da maioria dos homens é achar que a manipulação é algo óbvio, como se fosse grito, pressão, imposição. Não, o controle real é silencioso e acontece nos detalhes, nos espaços vazios, no que não é dito. Porque quando não existe resposta, sua mente cria uma. E na maioria das vezes, ela cria a pior possível. O silêncio é uma das armas mais poderosas que existem. Ele gera dúvida, ele cria tensão, ele te deixa desconfortável. E o ser humano odeia não saber. Então, o que você faz? Você tenta preencher o vazio? Manda mensagem, puxa assunto, se explica sem ninguém nem te pedir. E nesse momento, você entrega tudo. Seu interesse, sua ansiedade, seu nível de controle. Agora preste atenção. Quando alguém demora para te responder, o que acontece na sua mente? Você começa a imaginar, criar cenários, questionar seu próprio valor. Enquanto isso, a outra pessoa não fez nada, só não respondeu. Mas isso foi o suficiente para te afetar. Isso não é acaso, isso é estímulo psicológico. Existe algo ainda mais forte que a intenção: a falta dela. Quando alguém te dá atenção, você gosta, mas quando alguém tira, você passa a querer mais. É aí que o jogo vira. Você começa a correr atrás, não porque quer, mas porque você foi condicionado. Isso não é atração, é resposta emocional manipulada. E aqui está o ponto, onde a maioria perde. Eles reagem, respondem rápido demais, demonstram demais, tentam consertar o clima. E toda vez que você faz isso, você está demonstrando exatamente como pode ser controlado. Suas emoções viram um mapa. E quem sabe ler esse mapa te conduz. Agora entende isso. O controle nunca está em quem fala mais. O controle está em quem sente menos, em quem reage menos e observa mais. Ele percebe padrões, ele entende seus gatilhos, ele espera o momento certo. Quando ele age, já é tarde. No mundo real, as pessoas não te controlam pela força. Elas te controlam pela sua própria mente. Pelo que você imagina. Pelo que você mesmo interpreta. Pelo que você sente. Ou melhor, pelo que você não consegue ignorar. E enquanto você continua reagindo a tudo, qualquer pessoa com o mínimo de consciência vai ter poder sobre você. Porque no fim, quem não controla a própria mente sempre vai ser controlado, sem nem perceber. Domine sua mente, ou alguém vai fazer isso por você. Silêncio é controle disfarçado. Quem reage se revela. Indiferença cria obsessão. Você nunca foi ignorado, você apenas foi conduzido. E a sua emoção é a porta de entrada do controle alheio.
E se você ficou até aqui, quero te convidar a deixar o like nesse vídeo. Se esse vídeo te agregou alguma coisa de verdade, já se inscreve no canal, ativa o sino da notificação para não estar perdendo nenhum conteúdo. Se você ficou até aqui no final, comente aqui embaixo, manipulação, para eu saber se você gostou ou não do conteúdo. Até o próximo vídeo e lembre-se, todo dia mais forte.